Você caminha por corredores de mármore onde a luz se quebra em lâminas. O ar tem cheiro de óleo perfumado e medo antigo. No fundo, uma criança observa colunas como quem observa árvores proibidas. O seu nome ainda não é Nero, é Lúcio Domício Enobarbo. E a infância já é feita de suspeitas. O pai se vai cedo e a sombra que fica tem o rosto de Agripina, a mãe que sorri com os dentes de um lobo. Ela não embala, negocia, não consola, calcula. Você aprende a reconhecer poder pela forma como as pessoas se calam diante dele. Aprende também que silêncio em Roma é quase sempre violência. O tio que vira imperador, Cláudio, abre uma porta onde deveria haver muro. Agripina entra com passos de sacerdotisa e veneno nas dobras da túnica. É preciso primeiro adotar, depois coroar. Você recebe um novo nome como se recebesse uma espada. Nero Cláudio César Druso Germânico. Um nome que não cabe no peito de um adolescente. A cidade sussurra que o futuro foi escrito com cogumelos envenenados. Você não pergunta. Em Roma, quem faz perguntas já escolheu um lado. Você aprende a caminhar pelos mosaicos sem fazer ruído. Aprende que a salvação se esconde no teatro do rosto sereno. Quando a púrpura cai sobre seus ombros, você tem 16 anos. A multidão grita, não por você, mas por uma promessa. Ao seu redor, duas colunas invisíveis sustentam o mundo. Sêneca, a voz que lhe empresta sabedoria, e Burrus, a espada que disciplina a guarda pretoriana. E sobre todos paira Agripina, o raio de sol que queima em vez de aquecer. Nos primeiros dias, sua mão parece leve. Você revoga leis que fediam a rancor, devolve dignidade ao Senado, sorri para o povo como quem apaga um incêndio apenas com presença. Roma o chama de generoso. Você se chama de sobrevivente. A cidade respira, e você respira com ela. Descobre o som da lira à noite. Descobre que o verso pode vencer por um instante o grito dos generais. Sêneca o guia à beira da filosofia. Burrus o segura no chão duro da disciplina. Por algumas estações, parece que finalmente a máquina romana encontrou um coração que pulsa sem pressa. Mas toda aurora carrega um segredo. O segredo tem o perfume insistente de sua mãe. Agripina entra no salão como as marés entram nas baías, reclamando o território antigo. Ela lembra que lhe deu o trono. Você lembra que já não é menino. Ela exige. Você hesita. E no intervalo entre um verbo e outro, nasce um império de atritos. Britânico, o filho legítimo de Cláudio, cresce como um espelho indesejado. O tempo do menino se aproxima da idade adulta e a cidade comenta que o sangue é um documento. À mesa, o vinho parece mais espesso, a música mais lenta, os olhos mais afiados. Você encara o cálice como quem encara um oráculo. Britânico cai, e cai sem espada. A versão oficial fala em doença, o rumor fala em outra coisa. Você descansa os dedos no mármore frio e descobre que o frio do mármore é o único que não acusa. Na memória, a voz de Sêneca pede prudência. Na alma, a voz da infância pede descanso. Em Roma, prudência e descanso não cabem no mesmo corpo. Você afasta a mãe do palácio. Primeiro um gesto, depois uma sentença. Agripina parte para Miseno, mas não parte de dentro de você. A cada noite, as paredes levam o nome dela ao seu sono. A cada manhã, mensageiros trazem notícias de que ela ainda puxa cordas invisíveis. O povo se entretém com corridas, o Senado com intrigas, os soldados com soldo. Você, não. Você se entretém com a ideia de liberdade. Matar um perigo, pensa, é também matar uma parte de si. Mas quem foi posto num trono aos 16 aprende que a liberdade, em Roma, sempre custa o preço de um rosto querido. Quando você enfim canta no teatro, seu peito se abre e a cidade aplaude. Mas o eco do aplauso traz de volta a mesma pergunta. De quem é a sua voz? De Sêneca? De Burrus? De Agripina? De Roma?
Você percebe que a única voz que nunca perguntaram é a sua. E a sua voz, naquele momento, pede para ser ouvida, ainda que o mundo precise ser calado. O ato inaugural da tragédia não termina com sangue, termina com silêncio. Um silêncio espesso, preparado, quase técnico. No fundo do palco, alguém testa um mecanismo. Acima do mar, o céu calcula a hora. Em algum estaleiro, um barco começa a nascer com o coração de chumbo. Você dorme pouco. Aprende que todo governante que dorme bem, dorme porque alguém vela por ele ou porque se acostumou com fantasmas. Você ainda não se acostumou. Ainda não. A noite é perfeita demais. O mar é liso demais. O convite é doce demais. Agripina embarca. Você aguarda à distância como quem espera que a própria indecisão resolva o que não ousou resolver. As estrelas são pregos frios sobre a água. No meio do escuro, um som de ferro cedendo. O teto desaba, não sobre a Roma que o espera, mas sobre o corpo que o pariu. O barco deveria engolir a mãe, engole apenas água, Agripina nada. A noite que deveria ser cova, vira parto. Ela chega à praia e a cidade, por um instante, acredita no milagre da sobrevivência. Milagre demais, compromete o roteiro dos homens. Mensageiros correm, cavalos rangem, portas se abrem como feridas. 3 sombras partem na direção do litoral. A mãe morre não diante do mar, mas diante da sentença do filho. E a sentença, por mais que leve a sua assinatura, não leva o seu rosto, leva o rosto da coroa. O palácio, naquela madrugada, cheira a bronze e vinagre. Você lava as mãos com água aromática, mas as mãos não acreditam. Sêneca tenta compor a moral dos fatos. Burrus calcula as consequências. Nenhum deles toca o que realmente importa. O lugar onde o filho guardou a mãe. De agora em diante, o espelho não reflete o imperador, reflete o matricida. E o matricida em Roma não é apenas um crime, é um símbolo. Símbolos, quando respiram, comandam. Você tenta sufocar o símbolo com outra música, abre o palácio aos versos, convida a cidade para ouvir sua voz. Para alguns, o imperador virou artista, para outros, o artista virou imperador. A fronteira entre aplauso e zombaria é a lâmina mais perigosa de Roma. Popeia surge como seda e perfume. Otávia, a esposa legítima, vira estátua triste. O povo prefere a estátua, você prefere o perfume. O Senado observa como quem lê presságios. O casamento torna-se corredor. O corredor, tribunal. E os julgamentos de traição começam a crescer como fungos em porões úmidos. A cidade arde por dentro antes de arder por fora. Quando, na noite de julho de 64, as chamas se alimentam do vento e das madeiras, Roma se torna um altar vasto. 3 distritos viram carvão, 7 viram ferida. As ruas gritam, os telhados desabam, o rio não basta. Você não tocou fogo na cidade, mas o fogo toca você. Sussurros se espalham mais rápido que as chamas. Ele cantou enquanto Roma queimava. A frase encontra o povo, e o povo encontra uma raiva que estava guardada. É preciso um culpado. Você encontra um nome que se oferece: cristãos. Eles já carregavam a suspeita do estranho. Agora carregam a culpa do inimaginável. O circo vira cemitério iluminado. Corpos acesos como tochas ornamentam a noite. Alguns dizem que você chorou num camarote, outros que você sorriu. O que você realmente fez não é o que Roma se lembrará. Roma se lembrará de uma coroa sob luz de incêndio. Depois, a cidade precisa renascer. Domus Áurea. O palácio sonhado, como se o ouro fosse capaz de curar a fuligem. Você desenha salões onde o teto gira como constelação dócil. Jardins onde a água obedece ordens. A beleza, acredita, pode pedir desculpas em seu nome. Mas beleza em Roma sempre custa. Moeda, memória e misericórdia. As moedas perdem peso, os impostos ganham dentes. Os comerciantes aceitam em silêncio, até não aceitarem mais.
O rumor da fome conversa com o rumor da blasfêmia. A cidade não pode mastigar ouro. Popeia engrávida. A notícia arranha o teto do palácio como luz nova. Mas a luz não tem garantias. Uma discussão, um gesto, um chute e o futuro que se formava como a aurora desaba. Dizem que você a matou com os pés. Dizem tantas coisas. O que você sabe é que o quarto ficou mais frio do que qualquer mármore que já tocou. A culpa, essa criatura que você alimenta sem perceber, exige um altar onde se possa enganá-la. Sporos, o jovem que lembra o rosto perdido, é coroado no teatro íntimo da sua dor. O palácio aprende um novo ritual. Chamar amor o que talvez seja expiação. Em 65, a conjuração de Pisão abre a barriga da cidade. Nomes grandes, leais, antigos, amigos velhos. Sêneca recebe a taça de cicuta que a filosofia sempre armazenou como metáfora. Agora, não é metáfora, é método. Ele morre como escreveu. Devagar, consciente, quase pedagógico. Você perde o mestre e ganha outro fantasma. A essa altura, Burrus já não segura a borda do mundo para você. Sem as duas colunas, o teto do palácio é apenas peso. O Senado se encolhe, os delatores crescem, o povo olha para os jogos e vê sangue mesmo quando é só corrida de bigas. A paz de Roma é um teatro com o pano rasgado. Você canta mais alto, viaja para gregos e cidades que celebrem a voz. O artista dentro de você pede ar, mas o imperador ao redor de você pede guerras. O império tem fome e a canção nunca alimenta quem quer pão e soldo. De fora chegam cartas com poeira. A galha ferve, a Espanha esquenta, as fronteiras testam se o coração ainda bate. Você ordena, administra, adia. E adiar em Roma é praticar o tombo. Um dia, finalmente, as paredes lhe dizem: não há mais paredes. Um homem chamado Vindex levanta estandartes contra impostos que o povo já não paga com o mesmo silêncio. Outro homem, Galba, ergue um futuro sem você. E a guarda pretoriana, que deveria ser seu escudo, começa a contar moedas que não são suas. Você caminha até o santuário da infância e descobre que ele virou ruína. A cidade que um dia aplaudiu seu verso agora troca de versão. E toda versão nova costuma ter um herói novo e um vilão velho. Na última madrugada, Roma não dorme, o abandona. Você tenta ordens, convoca lealdades, promete o que não acredita. Os corredores respondem com vento. O vento responde com nada. A ideia de fugir para a Pártia passa como quem procura migalhas com a dignidade de um imperador. Depois, a ideia de pedir perdão ao povo. Mas a palavra perdão exige duas mãos, e a sua passa a noite tateando paredes vazias. Você deixa o palácio como quem deixa um corpo. Com poucos homens, busca uma vila na periferia da cidade. Um escravo fiel, um secretário pálido, um cavalo que não pergunta. Os passos parecem tardios, não porque o caminho é longo, mas porque o tempo encurtou. As notícias chegam antes do amanhecer. O Senado o declara inimigo público. A guarda que o cercava muda de dono. A cidade que foi sua plateia agora tem outro palco. Você entende, com a sobriedade de quem bebeu vinagre, que não restou plateia. Uma espada é entregue como se fosse uma pergunta. Coragem, dizem. Coragem, você pensa, é um teatro onde a plateia já foi embora. Ainda assim, você toma a lâmina como quem toma um último gole. O corpo que até então foi império volta a ser carne. Eles se oferecem para ajudá-lo. Você recusa, depois aceita, depois recusa. O mundo inteiro coube dentro de suas mãos. Agora cabe um punho. A lâmina entra torta. O gesto ensaiado tantas vezes em tragédias parece ridículo quando acontece com você. Um centurião entra, vê sangue e tenta estancar. Os olhos de quem tentou conter o inevitável. Você pergunta: tarde demais? Isto é lealdade? É a frase que Roma guardará. Não por fidelidade a você, mas porque a cidade ama epílogos.
A sua morte não fecha nada, abre vértices. O povo raspa seu nome dos arcos como quem raspa a ferrugem de uma lâmina. A nobreza respira aliviada, a plebe respira vingada, e um novo ano dos 4 imperadores anuncia que Roma não troca de rosto, troca de febre. E, no entanto, a lenda insiste. Alguns juram vê-lo vivo nas províncias, outros juram ouvi-lo cantar em navios desconhecidos. Nero redivivo, o fantasma que o povo inventa quando o presente lhe dói. Não é você que volta, é a necessidade de que algo volte para explicar a dor. O que foi você? Um menino que herdou uma máquina de ferir e de maravilhar. Um homem que quis ser ouvido sem perceber que o trono amplifica tudo, até o silêncio que falta. Um imperador que trocou generais por músicos e descobriu tarde que o império exige ambos. Uma cidade que pegou fogo e não se perdoou por ter queimado bem. Agripina volta no sonho final, não como acusação, mas como símbolo. Toda Roma é uma mãe e um filho. Constrói, prende, exige, abençoa, derruba, às vezes salva, quase sempre cobra. A cidade o pariu 2 vezes, na adolescência e no fogo. Em ambas, pediu um sacrifício. Você ofereceu vozes, ela exigiu vidas. No chão da vila, a poeira assenta sobre sandálias abandonadas. O secretário chora, como se sua lágrima fosse capaz de tocar o timbre. A notícia corre. Um escravo acende uma lamparina e, por um instante, a chama desenha no teto uma coroa. Depois, apaga. Toda coroa apaga. Roma seguirá. Caos, moedas, generais, religiões novas e velhas, muralhas que se fecham e se abrem. Sobre o seu nome, pedra. Sobre a pedra, grama. Sobre a grama, passos que não sabem sobre quem caminham. E ainda assim, de vez em quando, alguém dirá Nero, como quem diz fogo. Você não foi apenas o último dos Júlio Cláudios. Foi a prova de que impérios morrem primeiro por dentro. Na garganta, quando a voz não encontra o tom. Na mão, quando a lâmina não encontra o lugar. No peito, quando a dor procura um teatro e só encontra mármore. Se um dia os deuses lhe perguntarem se você se arrepende, talvez não perguntem do incêndio, nem das execuções, nem dos banquetes, nem das canções. Talvez perguntem da mãe. E você, que aprendeu cedo a negociar, talvez responda com aquilo que Roma entendeu tarde. Nenhuma vitória pública compensa uma derrota íntima. No fim, o império que destronou reis, domesticou deuses e desenhou estradas no mundo se inclinou diante do mesmo inimigo que derruba casebres, a solidão. Você foi imperador dela, e ela, imperatriz de você. E é por isso que, quando o narrador se cala e a tela escurece, o que permanece não é a morte. É o silêncio depois da última nota. Aquele segundo em que Roma, pela primeira vez, ouve a própria respiração e percebe que está ofegante. Se você chegou até aqui, é porque entende, histórias como a sua não pedem absolvição, pedem escuta. E quem escuta o passado com atenção, descobre que os incêndios mais perigosos não começam nas cidades. Começam onde ninguém vê. Agora respire. O mundo antigo recua como maré. A lamparina apaga. Resta a noite, e nela a lição. Poder sem voz é tirania. Voz sem medida é vertigem. Entre uma e outra, Roma viveu e queimou. Fim do ato, fim do homem. O palco, porém, continua. E no pano pesado do tempo, a sua silhueta é apenas um recorte de luz. Quem entra depois já sabe. Toda coroa, cedo ou tarde, vira coroa de cinzas. Se a queda de Nero te fez ouvir o silêncio por trás da glória, inscreva-se no canal. Aqui, cada ruína guarda um sussurro, e cada sussurro pede coragem para ser ouvido. Ative o sino, porque os ecos do passado não morrem. Esperam pelo primeiro que ousa escutá-los.